Isso aí, vamos então pro próximo jogo. Olha isso, cara. Olha quem nós vamos enfrentar. Apenas, né? Sem mistério. Golden State tá 16-5. E, cara, vou falar. Vou aproveitar aqui que abriu também badges, né? Uma badge, na verdade, foi badge defesa. Eu vou colocar. Rim Protect já tá muito bom, né? Vou colocar em Chase Down pra ajudar a dar mais blocks, né? Olha aí então, olha como é que tá a situação, né? 16-5 Atlanta. Estamos bem liderando o leste, mas mesmo assim com Brooklyn, Boston Celtics e Philadelphia ali na nossa cola, né? Tipo, duas derrotas leva a gente lá para quinto colocado, então nada definido aqui, tá longe, tá definido. Do outro lado, Golden State, né? 14-7 ali em terceiro. Então, dessa vez aqui cumprindo, né? Um job, um trabalho com a Beats de usar um fonezinho, né? Eu não sei nem se eu botei o fone certo, eu espero que sim. Não esqueçam de seguir o canal lá de lives, né, cara? A gente faz live aí, segunda, quarta e sexta, sempre com bate-papo maneiro sobre a NBA, vendo highlights, vendo melhores momentos, vendo as coisas históricas da NBA, jogando mais carreira, mais GM, enfim, tem rolado de tudo nas nossas lives, certo? Vamos. Que bolinha! Pra três! Vamos abrindo os trabalhos aqui, 11-6. Jogando bem, o time tem que jogar bem, cara. Olha o Curry. Olha o Curry, bateu na massa. Lá pro outro lado. Vamos, Trey. Mais uma vez. Olha o Trey Young. Olha o Trey Young. Olha o Trey Young como ele é abusado, né, cara? Olha o Trey Young. Que jogada do Trey Young, velho. Ele fugiu do bloco ali do Draymond Green, tá? Olha o Curry. Olha o Curry, ele é chato, né? Ele já abriu os trabalhos também. 15-11. Vai ser um jogo bem difícil. Ele obre. Stephen Curry contra o Trey Young. Isso não vai dar em boa coisa. Olha o Stephen Curry. Meu amigo, NA defesa, que isso, gente? Bate na massa, Stephen Curry. Olha o Trey Young, meu Deus. Que jogada do... Não, bota o replay. Bota o replay. A screen chegou aqui, ó. Do CS. Prendeu o Curry. Olha o Trey Young, ó. Meu amigo. Abusado, né? É abusado ele. O Stephen Curry no passe. Flash pass ali pra dentro pro Pascal. E a gente não tá conseguindo marcar o Stephen Curry. O Stephen Curry saindo da screen, né? Olha, João. Ah, meu Deus do céu! Sai daí, Wiggins! A dunk pra cima do Andrew Wiggins. Olha que dunk. Envergadura. Meu Deus do céu. Botou no pôster. Meu Deus, cara. Que jogada foi essa? Não, sinceramente. Explica. Que tomada de decisão foi essa, cara? Olha o Andrew Wiggins punindo. Punindo o nosso erro. Olha o Wiggins. Marcação chegou. Calma. Stephen Curry completamente sozinho. Que bagulho absurdo, meu irmão. Curry. Olha o Stephen Curry mais uma vez quase punindo outra bola. Calma. Olha o contra-ataque. A defesa tá completamente desarrumada do Golden State. E ele aproveitou para mais dois pontos. Vamos. Olha a bola no Collins. Boa, Collins usando agora muito bem a screen, né? O pick and roll finalmente funcionando. Wiggins.
Olha o Stephen Curry punindo. Punindo, bola de 3 ali, praticamente moving. Foi moving, na verdade. Bola do Rondo. Pra 3. Olha o Stephen Curry sozinho de novo. De novo. Ele vai punir Rondo. Rondo não tá conseguindo. Tá com takeover. Rondo não tá conseguindo marcar. Olha o Collins. Fez ali uma meia. Nossa. Colhido como um livro essa jogada. Olha o Curry. Ele vai arremessar. Ele vai queimar o relógio e vai arremessar. Tá de takeover. Já pediu a ISO. Ele já pediu a ISO contra o Rondo. Eu vou dobrar ali. Eu vou dobrar. Meu amigo. Todo mundo sabia que ele ia fazer isso, mas não deu pra parar. É, ó. É, amigo. Nossa, o primeiro quarto aqui. Lá vem o Stephen Curry. Eu vou marcar o Stephen Curry lá em cima. Já pra mudar a marcação. Vou ficar nele. Olha o Klay. Ah, deixou o Klay Thompson sozinho. Não foi... Quem foi que deixou o Klay Thompson sozinho? 35 a 27. Lá vem Stephen Curry, ó. Ó, mais um. Meu amigo. Usando bem o corpo ali para fugir da defesa do Klay Thompson. Mais 2 pontos. Desde que não pontuava, já tinha um tempinho já. 13 pontos pro Smoke, tá difícil. Lá vem Curry. Wiggins. Não. Wiggins! Meu, como é que eu fiz essa? E já fui diretamente para o banco. Logo depois de fazer a falta. 60-42. Parece. Complicou um pouco. Complicou um pouco as coisas. Acho que eu ainda tomei um cobreak ali do Curry. Me pareceu. Sobe na bandeja ali para mais 2 pontos, cara. Só um milagre vai fazer a gente voltar nesse jogo aqui, cara. 20 pontos de vantagem. Olha o passe no Collins. Boa, Collins. Vamos tentar, né, cara? Vamos tentar. Triangle entrar aí, a gente tem que fazer jogadas para ele arremessar. Rondo. Pass to Junior. This one for 3. Not gonna go that time. Não caiu ali no passe do Rondo. E 64 a 46 no halftime, meu amigo. Now Junior. He's got 15. Foi pra dentro, já chamou na primeira bola. Já chamou na primeira bola no ataque. Vambora, sem brincadeira. 85 a 71. Stephen Curry. Olha o Stephen Curry, mais 2 pontos pra ele. 3 pontos, na verdade. Meu amigo. E vamos pra dunk. Jogada de segurança, 90 a 73. Sem marcação pro Stephen Curry. Ele tá deitando e rolando. É na hora, treinador. Boa linha por cima do Wiseman ali, finalmente. Finalmente fazendo ali a layup com o Rondo. 21 pontos já. Soltou no Curry. E vai arremessar. Meu amigo. Meu amigo! Como que ele conseguiu finalizar essa jogada ainda? Mais 2. 9, 12, 77. É um monólogo aqui, né? 23 pontos para o Smoke. A defesa não funciona no Rondo e o treinador mantém, ó. O Rondo no Curry, né? O do Rondo, a defesa do Rondo não funciona. 35 pontos e contando de Stephen Curry. NA defesa. A defesa não consegue parar, a defesa hoje está muito ruim. De jogos nós viemos muito bem. Vambora, voltei no último quarto aqui com o Trae Young, com os titulares, né? Cada último sprint. A última tentativa. Arremessa, meu filho. Boa, Trae Young, é isso, vambora.
a última tentativa agora. Tem que isolar. Bola no triângulo, vamos ver o que ele pode arrumar pra gente. Bogdanovic. Meu Deus. Que arremesso foi esse, cara? Porra, tu tá de palhaçada. Pirulito roubado. Pirulito roubado. Ih! Passe no Capelinha. Vamos, Capela. Porra, tá de brincadeira. 11 pontos. Será que dá, velho? Tô deixando a gente sonhar. Wiggins. Drummond Green. Redoide muito longe, não caiu o rebote. Boa, vambora. Pontou agora, bolinha de 3 aqui. Eles vão botar o Curry, hein? Se tiver uma bolinha de 3 aqui. Vambora. Collins no pick and roll. 98-89. Estão deixando a gente sonhar. É agora, hein? Triangle. Aquela. Triangle, aquela, Triangle. Calma. Triangle! Triangle! E pra mais 2 pontos! 7 pontos de vantagem! Chegamos, chegamos! Klay Thompson. Klay Thompson, do nada ele tirou. Da onde? Da onde que ele tirou esse mid-range? 100-91. Olha o Triangle pra 3. Ai! Capelinha! Bogdanovic! Pra 3! Vamos, caralho, vamos! 100-95, 5 pontos. Vamos, vamos, vamos. Olha a marcação. Wiggins. Klay Thompson. Errou. Errou o mid-range. Vambora. Vamos, Trey. Eu vou dentro. Oh! Sai daí! Vamos, caralho. 3 pontos só. Vamos, Trey Young. Ai, meu Deus. Porra, Triangle. Pô, tu é um brincalhão, velho. Não tem jeito. Ah, aí é foda. Caralho, velho. Porra. Vambora. 104-99. Eu acredito ainda. Pega o rebote. Calma, Collins. Collins, como é que tu não pegou esse rebote? Collins! Caralho! Tô pro banco, puta que pariu! Aí foi duro. 119. Derrota. 119-112. O time foi buscar ainda. Mas a defesa tava muito ruim, cara. A defesa tava muito ruim, muito ruim. Olha aí, a box score, 29 pontos pro Smoke, 13 de 23, 2 de 7. Triangle terminou com 20 pontos, 8 rebotes e 8 assistências ainda. 15 pontos pro Bogdanovic, mas do outro lado, tinha um cara que tava daquele jeito, né? 42 pontos pro Stephen Curry, velho. 8 bolas de 3. Estou 17 bolas de 3, cara, absurdo. 19 pro Wing, 18 pro Klay Thompson. 13 pro Kelly Oubre, cara. Aí pegou demais, né, cara? Pegou muito. Bom, rapaziada, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre aí com o seu like e seu comentário, que é sempre muito importante, né? Os jogos foram difíceis, cara. Um contra o Toronto, outro contra o Golden State. Só jogão que tá tendo. E o time tá evoluindo e provavelmente deve virar titular logo. Não esqueça de seguir lá no Instagram, link na descrição. E também, você sabe, lá onde a gente faz live, certo? O link também tá aí na descrição, os dois primeiros links, certo? Nos vemos no próximo vídeo, valeu, fui!